neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. Justo viverá da fé. E se ele recuar, a minha alma não tem prazer nele. Seguindo a Cristo. Seguindo a Cristo, eu sou bem feliz. A cada momento, conforme ele diz, jamais terei medo do incerto porvir. Se passo a passo a Cristo seguir. Mais uma vez, pela fé. Esperamos ajudar alguém que também está esperando ser ajudado através desse programa que promove fé no Filho de Deus. Então, é bom chegarmos a qualquer etapa da nossa vida com fé. Desde o nascimento até o último fôlego, possamos cantar:
aqui chegamos pela fé. Coisa tão boa, tão gostosa, que a gente vai subindo, subindo, e se pudesse, a gente não desceria mais, não é? Isso aconteceu com Pedro, João, Tiago, quando subiram lá no Monte da Transfiguração. E a coisa ficou tão boa lá, que eles se esqueceram de tudo lá embaixo. E Pedro estava querendo já uma coisa muito boa. Façamos aqui três tabernáculos. Um para Moisés, um para Elias e outro para ti, Senhor. Pedro sabia que o Senhor, tendo um tabernáculo ali, ele estaria junto, não? Ficaria por ali mesmo. Mas lá embaixo estava a cruz, estavam os leprosos, os cegos, os mancos, os coxos, os paralíticos. Lá embaixo estava a hora do sacrifício, da morte. Mas lá embaixo também estava o grande momento da pedra ser removida e a morte ser vencida. É lá embaixo, no lugar da sua missão, no posto do seu dever. Nós temos chegado a lugares que, se possível, a gente não voltaria mais em casa. E a gente pensa, por que passam esses momentos tão felizes? Mas, ouvintes, a pregação do Evangelho não é coisa assim para florir o caminho do povo. Jesus Cristo foi muito autêntico, realista. Ele disse, no mundo tereis aflições, isto quer dizer, lá embaixo, quando vocês vierem
ficar para cima, vocês não vão ter nenhuma aflição. Mas no mundo tereis aflições. A estrada é estreita, o caminho é espinhoso. Mas uma coisa é certa: aquele que vencer, assentar-se-á comigo no meu trono, como eu me assentei no trono de meu Pai. Quer dizer que assentando-se com Jesus no seu trono, estará se assentando com o Pai, porque ele está assentado no trono do Pai. Mas vamos pensar um pouquinho em fé para receber e fé para dar. A mulher precisa de fé para receber o filho. Bom, você pode pensar, não carece de fé. Ela tendo um terreno fértil é o bastante conhecer o seu esposo, conhecê-la, então ela concebe naturalmente. Ela não tem que se esforçar. Mas esse é um tipo de fé perfeita. Isso fala perfeitamente da fé perfeita. Ela não cogita, ela não interroga, ela não tem nenhuma tensão. Desde que constate que é fértil e que pode, que tem propriedade, tem tudo para conceber o filho. Então ela não corre para cima e para baixo. Agora, se ela for estéril, como Ana foi estéril, ela se angustia muito por causa de um filho. E como aconteceu com Ana, tem acontecido com muitas. Então ela precisou de fé para receber. E precisa de fé para dar. Dar o filho depois. Ele vai crescendo. E ela vai ter que ir entregando esse filho à sociedade, aos meios, à escola e, por fim, o casamento. E a Bíblia diz que no casamento o homem deixa seu pai e sua mãe para se unir com a sua mulher e os dois serão um. Fé para receber, fé para dar. Agora, a fé perfeita trata-se justamente disto, daquilo que é concebido pela palavra falada, aquilo que concebe. Você entendeu isto? Não é um espírito religioso trabalhando dentro da igreja, sobre a pessoa, com legalismo, para ela ser santa, ser isto, ser aquilo. Não. É como esta mulher normal, que estando com seu esposo, concebe normalmente, naturalmente. Assim é a igreja em Cristo. Assim é o cristão em Cristo. Ele concebe as naturezas de Cristo por estar com Cristo, por Cristo estar nele. Daí então vem a fé perfeita, não é a fé mental, intelectual, dogmática, uma lavagem de mente, uma coisa introduzida ali por um grande mestre, por um grande ensinador, e que fala, explica e traça no quadro, então você sai dali com aquela fé de tal denominação. Você sai dali com aquela fé de outra tal denominação. E cada uma tendo uma fé diferente. Paulo disse a mesma fé, o mesmo batismo, o mesmo Senhor. O processo é o mesmo. As condições são as mesmas para se conceber. Isto é certo. Não há diferença. O sistema tem que ser o mesmo. E Paulo foi bem claro nisto: o mesmo Senhor, a mesma fé, o mesmo batismo, a mesma doutrina. Que doutrina é esta? De qual igreja? É a doutrina dos apóstolos, que é o fundamento da igreja. Doutrina dos apóstolos e dos profetas. Para então receber a pedra de coroa, que é Cristo. Mas pensemos um pouquinho no que é perfeito.
Perfeito é aquilo que vai até o fim. É aquilo que é consumado, é acabado, é terminado. E, logicamente, fé perfeita é aquilo que tem todas as qualidades concebíveis de Jesus Cristo. Agora, São Pedro faz essa escala na sua segunda carta, capítulo 1, falando de fé, virtude, conhecimento, temperança, paciência, piedade, amor fraternal. Isto está falando de perfeição, mas que você tem que ter não como qualidade própria, porque sendo qualidade própria, não é perfeição em relação a Deus. Você tem que conceber isto de Cristo, como a mulher concebe do marido. A igreja é considerada a esposa e Cristo o esposo. Não vem de um sistema eclesiástico, um sistema humano. Dali ou daquilá, isso forma muitas, muitas maneiras de crer. Uma só fé, um só Senhor, um só batismo. Isto promove um só corpo, uma só mente. A noiva de Jesus Cristo pensa igual em toda a face da terra. Ela pensa da mesma forma, da mesma natureza. São Paulo disse, mas nós temos a mente de Cristo. Isto te coloca num nível muito mais alto do que você pensa. Isso te leva a escalar uma escada de valores, uma grande escada de valores. Na pirâmide, lá no Egito, ela tem 7 degraus. E quando a pessoa chegava no 7º, via o rei. Você vê? Pedro falou desses degraus, fé, virtude, conhecimento, temperança, paciência, piedade, amor fraternal. São 7 virtudes. Mas quando você chega nisto, lá em cima, o que falta? Ver o rei. Isto é a pedra de coroa. Olha, a pedra de coroa que os edificadores rejeitaram, por incrível que pareça, edificadores rejeitarem a pedra principal, é justamente o que estamos precisando agora. É justamente o que virá para coroar esta escala perfeita das naturezas do Cordeiro em nossa vida. Agora, isto é que forma o justo que vive da fé. É isto que gera o justo. Ele não é um manufaturado. Por um conto daqui, por outro conto dali, uma fé sugestiva, ele é gerado. Ele foi gerado de novo. Ele foi gerado pelo poder de Deus. Como São Paulo sabia que o seu evangelho gerava cristão, ele falou que ele gerou Onésimo em suas cadeias. Oh, que coisa tremenda! As cadeias de Paulo não eram cadeias que prendem os homens hoje em corredores dogmáticos, em jaulas de credos e dogmas céticos, ante a grande verdade do Evangelho completo, poderoso de nosso Senhor Jesus Cristo. De fato, ele era o preso do Senhor, mas preso pelo poder do Evangelho, que ele não levava e não pregava somente em palavras, mas através de prodígios e maravilhas, salientando, elevando, demonstrando mais esse poder, não por sublimidade de sabedoria humana, mas pelo sacrifício de Jesus Cristo, chegou a gritar: não me envergonho do Evangelho de Cristo, pois ele é o poder de Deus para a salvação de todos que creem. Então Paulo gerou justo. Ele gerou justos através do seu Evangelho.
Veja que tipo de mulher, veja que tipo de homem, o Evangelho, as cartas de Paulo, as cartas de São Pedro, o Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo gera. São cristãos completamente diferentes, em que o poder de Deus opera para a cura divina, para o batismo do Espírito Santo, para a vida vivida. Nessa escala de fé, virtude, conhecimento, temperança, paciência, piedade, amor fraternal, então gera-se um cristão para receber a pedra de coroa. Degraus em que Cristo se manifesta. Degraus em que a estatura do varão pode ser manifestada. Isto é o justo que a Bíblia fala. Ele está justo com a palavra. Ele é justo em todas as suas maneiras. Ele é justo porque está sob um propósito de Deus, sob os desígnios do Senhor, não sob os desígnios de homens, de cúpulas humanas, mas sim sob os desígnios de Deus, como São Paulo, como todos os apóstolos estiveram. Agora vem uma pergunta para uma análise introspectiva. Você foi gerado aonde? Espiritualmente. Por quem? Por que palavra? Por que tipo de evangelho? Qual é a marca dele? Está registrado com que nome? Comece pelo seu batismo. Veja se o nome de Jesus Cristo foi invocado no seu batismo. Então você verá logo uma contradição com o evangelho que gerou cristãos em Atos dos Apóstolos. Mas agora, disse Jesus que se quisermos, obteremos paz e amor, através do seu evangelho, que nos dá poder, que nos dá vigor, vida eterna. Isso que você precisa agora é ser gerado pela palavra de Deus, pelo Espírito Santo, e assim ter uma vida nova. No poder e amor de Nosso Senhor Jesus Cristo. De Jesus que se quisermos, obteremos paz e amor, entregando nossas vidas aos cuidados do Senhor. Se deixarmos que Ele atue com o seu grande poder, Ele nos dá alegria, a paz e a harmonia. E se o casal atua pelo amor perfeito, como um casal que está unido em Cristo Jesus, pode esperar um filho que vem da parte de Deus, do Espírito Santo. Se a igreja atua como uma verdadeira esposa em amor com Cristo, pode esperar. Este filho vai se manifestar. Vai se manifestar em sua vida, na vida da igreja, para a palavra falada, o poder de Jesus Cristo em dois pés, em suas mãos, em seu corpo. Deus te abençoe agora, enquanto estas virtudes vão se manifestando em sua vida, e você possa crescer nessa estatura do homem perfeito. Deus te abençoe, em nome de Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020. CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet
é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Queremos fluir lá no nosso querido Rio.